Minha irmã, olha só a plantação aqui do sítio, ó. Ó o sítio já produzindo, né? Que é plantação nossa. Quem planta, colhe. Né não, Adna? É, tia. Olha Tá o tamanho das bonito, né? bananas. E aqui não tem agrotóxico, não tem nada. Aqui é tudo Natural. natural. Natural, natural, natural. Ah, tá tirando pra ir pra lá amadurecer, né, tia? É, deixa amadurecer ali pra nós comer. Vou deixar aqui fora porque dá esse negócio, essa node aí, ó. Pode, né? Manchar o piso, né? Verdade. Aí eu vou deixar aqui no lugar que não tem piso ainda. Essa node toda. O cacho era grande, viu? Aí a gente vai dividindo pros vizinhos, ué. E só sobra esse aqui pra gente. A primeira banana tem que Entendi. dividir. Um momento de alegria. Aí tem que É. abrir a mão. Ah, o resto a gente não divide, não, Não, o mas né? resto não. Tá, tem que Que dividir. nada. Planta em gareres. Ai, eu não queria nem que eu dividisse esse. Exatamente. Então foi brigando contra a minha vontade. Eu vou te arrumar esse negócio na cabeça. Brincadeira, bebezinhos lindos. Bora, minha irmã, botar os pratos lá na tarimba pra nós lavar. Quer a senhora lavar? Não, quem vai lavar tá aí. Bora, mãe. Toma. Vira aí, bota uma cabeça. Lata d'água na cabeça. Lá vai Maria. Meu pai. Bora. Tá muito pesado? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Que pezinho aqui. Vem lá, Valvinha. A gente tá pensando que Thaís tem o pique dela. A Thaís tá pensando que a gente tem seu pique, né? Ó, menina, ó, ela abaixa, ela levanta. Misericórdia. Aqui é melhor pra lavar. É que é mais espaçoso. Oxe, é uma benção. E a gente sai da cozinha, mas a cozinha não sai da gente. A gente gosta de tarimba. Pra lavar prato. Tarimba. Rapaz, remédio caseiro. Não tem coisa melhor do que remédio caseiro. Remédio caseiro é bom. Tanto alho aí, né, minha tia? Então, tá dor de cabeça, alho com limão. É tiro e queda. Eu achava que era pra garganta, né? Não é não. Alho é pra tudo, minha filha. Alho é pra tudo. Alho Vá no médico e pergunte pra você ver. Você tá com inflamação, alho. Você tá com. Aí, isso aqui, esse pé de cabelo seu aqui, alho. Quer que eu bote um alho? Não. Eu vou fazer um prato de alho. Pera aí. Aqui, ó. Eu não quero. Vem cá, menina. Aqui, ó, vem. Pera aí, que eu vou botar alho. Vem cá, me dá aí. É, mastiga aqui, ó, vem. Sai fora, velho. Vem cá, mano. Maluquice. Vem cá, esse é remédio, rapaz. O mestre, ele tá doendo. Então, eu vou botar aqui o alho aqui mastigado no dente, que é assim, é bom. Mastigado no dente. Desinflama. Pronto. Ai, maninha, tá doendo muito. Minha filha, se eu não deixar só o alho. Só o alho, vem aí. Olha que maluquice. Aqui, ó. Essa na sua boca também, bota bom, bota alho, vem. Segura. Só o gostinho do alho já dá uma coisa. Tá ardendo, manhã. Estão descansando aí por quê, queridos? Não, mãe, eu trabalho duro, não tem como não. Hã? Não tem como ficar toda hora fazendo, não. Não, meu amor, bora descansar depois, mais tarde. Já fui lá no trevo mais de 3 vezes. Sim, eu vou jogar o lixo sim, meu filho. Davi tá juntando e você vai jogando fora. Aquelas plantas ali é muito, muito ruim. Ah, mas assim é, meu amor. Bora, tome uma água e vá, continue. Não tá bonita, não? Não. Meus braços já tá aqui tudo doendo. Eu nem sinto mais meus braços. Gabriela tá arrumando a sala. Isso, Gabi. Isso aí, tá vendo? Não é difícil? Olha a tarimbazinha de prato que minha filha tá lavando. Bastantinho, né? Bastantinho. Acho que eu moro as 30 pessoas aqui dessa casa. Mas também, minha filha, no instante eu você dá ajudando, conta. Tô dando apoio moral. Você não tá fazendo nada, Adna. É, vai procurar fazer. É, Adna, vá terminar a casa lá, vá. Eu tô dando apoio moral a ela. Vai lá, ah. Tá me mostrando, ué.
Hã? Não tem necessidade de Adna estar tá aí lavando os pratos também. Agora põe o varal, lava, prima. Você é forte. Você e Adna, vai pegar a vassourinha pra varrer na casa lá, minha filha. Sim, o meu apoio varal não tá fazendo nada. Nada, manhã. Eu limpei, lá tá tudo a cozinha. Já tirei tudo do balcão. Já tô limpando tudo. Vou passar só um pano agora pra jogar água no chão pra lavar. E Adna? Eu não sei, Thaís. Hã? Eu não sei. E a Gabriela tá fazendo o que? A Gabriela tá fazendo nada. Tá limpando lá. Limpando? Tá limpando a sala. Botando as cortinas. E a Adna tá aqui. Só arrumando o cabelo. Davi Cauã. Davi Cauã tá recolhendo o lixo. E eu estou dando a porvoral. Davi. Só a Adna tá fazendo. Só a Adna que não tá fazendo nada. A Adna tá fazendo mesmo. Você repassou os pratos de lavar. Agora a Adna. Bora, minha filhinha. Bora, tia. Vai dar um serviço pra minha filha fazer. Vai. Bora, minha filha. Tia vai dar um serviço pra minha filha fazer. Vai, eu tava dando a pormoral. Quem é a pormoral? Olha meu marido ali, ó, trabalhando. Vai, mozinho. Eu vou dar a pormoral, meu filho. Não, venha. Ai, não, não, querida, venha. Ele consegue sozinho, ele faz só. Eu tô dando a pormoral às pessoas. Bora. Sem meu apoio, elas não são nada. Bora, filhinha, aqui, ó. E o tia vai dar um serviço pra minha filha fazer, ó. Aqui, ó. Viu? Primeiro você vai ter que arrastar essa mesa, botar pro lado de cá, botar as cadeiras em cima pra poder jogar água. Meu pé. Sim, o pé não tem nada a ver com o pé. Eu vou limpar aqui o balcão, meu limpar o fogão. E ainda vou fazer a comida. Vou acender até o fogo de lenha logo. Isso aí, minha filha! Barre direito, barre direito. Minhas irmãs, olha que fofinho. Meus filhos tudo ajudando. Todo mundo ajudando. Olha que lindo. Eu gosto de mostrar que meus filhos também, né? Já carregou quantos carrinhos desse, filho? Aqui vai ser o segundo agora. Segundo. Acabei de começar. Eu gosto de mostrar que meus filhos também ajudam. Porque as pessoas ficam falando assim: Tati, bota seus filhos para trabalhar. Mas os meus filhos são criança, minha gente. Eles fazem alguma coisinha que eu peço. A limpeza do sítio, já levaram lixo. Mas também eu não posso chegar e... Eles não pediram para ter sítio. Então eu não posso deixar a carga toda para cima deles, né? Mas uma coisinha outra aí. Eles fazem sim, tá bom? Eles fazem, né, mãe? É. Meu filho recolhe o lixo, joga o lixo fora, não? Isso aí, meu filho. Obrigado, viu? O outro também tá ali, ó. Cauã! Cauã! Cadê você, filho? Já cansou. Papai. Bora, meu filho! Tá juntando aqui essa folha. É o quê, Bê? Olha, pai, limpou tudo aqui já, ó. É, filho, se você for o dia todo assim, toda vez que for rastelar, dá uma descansada na rede, vai ser pra 3 dias esse serviço aí. Meu filho. Olá. É verdade. Olá. Tudo foi ele aqui, viu, minhas irmãs? Tudo foi ele que... Cuidado minha planta. Esse negócio aqui, mãe, é uma planta, viu? Isso aqui que não parece, mas é uma planta. Foi tudo ele, viu, que limpou. Aí ele também limpa, ele mesmo vai pra rede. Ei... E aí, tá descansando, né, meu filho? É uma limpada, é uma descansada? Como é esse negócio aí? O contrato não foi assim, eu não contratei assim. Importante, né, limpar? É verdade, isso aí. Já tomou uma aguinha? Já. Ah, isso aí. Obrigado por limpar. Só descansar. Isso, obrigado por limpar, viu? Uhum. Mas levante. Tá, mãe. Não sabe que é fácil. Eu sei, não é fácil mesmo não. Esses dias eu limpei e realmente é dureza. Né? Eu sei, meu filho. Mas daqui a pouco tá tudo limpo aí. Você vai botar no carrinho de mão pra levar ou como é? Vai queimar, é? Ah, mas não coloque junto daquela planta não ali. Tá. Obrigado. É carro, viu, minha irmã, que passa pro lado de lá, né? Já deixaram um carro aqui, ó. O pessoal passando pro lado de lá, já deixaram um carro aí. É muito carro que passa pra lá, pra praia.
Meu Deus, minha barraquinha vai dar super certo. Deixa eu mostrar a vocês os bambus. Os bambus da minha barraquinha. Olha. Os bambus para construir minha barraquinha aqui na frente, gente. Em nome de Jesus, meu Deus. Ai, meu Deus, me controla minha ansiedade, Senhor. Aí, meu bambu, que é para fazer minha barraquinha toda rústica aqui na frente. Ai, Jesus, controla minha ansiedade. Vai dar super certo. Que vista, né? Essas portas daqui, minhas irmãs, que eu esqueci até de mostrar, é tanta coisa. Paga essa luz daqui, mãe. De fora. É aquela luz branca ali, ó. Tá vendo? A luz branca ali. Isso, obrigada. Essas portas aqui é a porta da cozinha, essa grande. É da cozinha. Essa daqui, ó, que é jaqueira. É da cozinha, logo da chegada ali. Aqui é do fundo. E essa daqui é do banheiro. Eu não sei a sequência, mas vou, é por aí. Quase por aí, né? Porque eu não sei a sequência, não. Então, tá, minha filha? Tô trabalhando. Vai lavar o ventilador, é? Minha filha ainda continua aí na batalha dos pratos, né, mãe? É muito prato, filha, né? É uma aguinha, tá calor, viu? Quer água? Vou pegar. O mestre de obra tá aqui no quarto. Lindo. Lindo, lindo, lindo. Vou tirar a sandália para entrar, porque porcelanato arranha fácil. Banheiro. Mãe, olha você aí de novo. Aqui falta colocar o vaso sanitário, a pia, o chuveiro já tá no lugar. É, essas coisas nós vamos comprar com a fé em Jesus. Fé em Deus. Não. Bora, minha irmã. Tô trabalhando. Tô bem. Já afastei a mesa, mas isso aqui quem vai limpar é a Adna. Eu só afastei a mesa e ela vai colocar as cadeiras tudo ali pra lavar aqui. Minhas irmãs, olha que preto fez no sapato. Meu Jesus, Davi. Esse preto é demais. Tudo quanto é sandália, eles... E ó, isso aqui, ó, ó como tá minha sandália. Minha sandália tem... Comprei esses dias, é. Aqui, é tudo mordida dele. Tá descansando, né, Vi? É. Minhas irmãs, é tudo isso que o meu povo tá trabalhando aqui, tá fazendo aqui hoje, no dia de sábado. Hoje é sexta. Hoje é sexta. Então, o movimento é esse, viu? De sexta-feira. Muito movimento por aqui.